E aí, meus queridos aventureiros, enfim chegou a atualização que todos clamavam, a atualização que todo mundo esperava, a atualização que os mages, enfim, podem conjurar suas runas, os paladinos, munições novas e os knights, uma magia melhorada. Meus queridos aventureiros, essa é a atualização que mudou muita coisa no LoL. Eu sou o Lynx e bem-vindos ao meu canal. E aí, meus queridos aventureiros, e vamos começar o vídeo. Afinal, todo mundo quer saber o que mudou no LoL. E vem comigo. Vamos seguir aqui diante a nossa querida cidade natal, Lunara, que é a cidade onde todo mundo começa. E já repare que bem no começo da cidade mudou a entrada da cidade. Agora temos algumas tochas. Mas não se enganem pela aparência, tá? Já vou dar essa dica logo de cara. Se você estiver numa treta, num pelego, evite ficar perto delas, porque olha, esse esquema aqui, ó, não dá para mover. Por mais que a tocha seja finíssima, não é possível chegar perto dela. Então isso vai confundir muita gente. Aqui também, na lateral. Aqui eu também não consigo virar. Ali dentro eu não consigo pisar. Então o que me resta é apenas esse corredor de 1, 2, 3, 4 SQMs. Beleza? Vamos seguir pro vídeo. Aqui eu consigo subir. E aqui eu consigo descer, mas não consigo virar. As paredes das cidades mudaram, tá vendo? Esse é o nosso novo templo. Olha o tamanho do templo. Agora, quando a gente morre, cá estamos. Caímos aqui pro meio. O templo da cidade aparentemente está localizado onde era a antiga loja de potes, tá? Mas ao sul temos a loja do Scott. Podemos comprar daqui de cima. É a loja para compra e venda de itens, de armamentos. E esse é a compra e venda de itens de equipes. Vamos dar uma olhadinha mais de perto lá dentro. Ah, beleza. Essa é a nossa lojinha. Temos uma outra saída na esquerda. Essa saída da esquerda era a saída que ia para os nossos queridos dwarfs, junto com as snakes. Esse corredor aqui foi aumentado. Mas eu não vou seguir para lá, pois o foco. Pois o nosso foco é a cidade. Mandar um salve pro Basilisco que tá acompanhando a gente no vídeo. Mas ao sul aqui temos apenas uma passagem. E o nosso querido NPC dos Paladinos. O nosso querido Fergus. O Fergus ficava antes na saída norte. Não sei se vocês se lembram. Agora ele fica aqui no sul. Esses são os itens que entraram os novos, tá? Nesse update aqui. Você pode criar essas arrows ou você pode simplesmente comprá-las. Vou explicar para vocês. Temos a arrow simples, com preço normal aí de sempre, custando 2 golds cada uma, com 9 de ataque. Temos a hunting arrow para level 10 de ataque 11. Ela custa 6 golds. E temos a Bolt e a Heavy Bolt. Então temos duas arrows, uma arrow melhorzinha, que é a Ranging Arrow, né? A arrow de caçador, para level 10, com ataque 11. Então a nossa antiga arrow, que era de 9, foi para 11. Ganhou 2 de ataque a mais. E as Bolts que entraram novas. As Bolts é um pouquinho mais cara, já que a Bolt básica, que começa no level 20. Afinal, o crossbow começa no level 20. Então, para você que já tem o seu level 20, já tem o seu primeiro crossbow, você já pode estar comprando essa Bolt. Ela custa o dobro da arrow comum. E é um a mais de ataque.
A segunda Bolt é o mesmo ataque que a segunda Arrow, porém ela também ela é para level 50. E ela é 12, o preço dela, 12 golds, enquanto a nossa Arrow é 6, é o dobro também. Então os preços são os dobros das Arrows, para você não se perder. A única coisa que vai variar aí é a questão do ataque. Que a primeira Bolt é 10 de ataque e a primeira Arrow é 9. As outras duas é equivalentes. Então sabemos que o nosso NPC está no sul. Eu vou fazer um mapinha para vocês aí, vou colocar na tela daqui a pouquinho no vídeo. Mas ao sul aqui aparentemente são áreas para supostos futuros NPCs, tá? E aqui, seguindo para tudo para o sul aqui beirando o meio, é uma outra saída, onde você vai poder sair nos dwarfs, facilitando ainda mais o acesso às criaturas aqui no Lao. Ainda mais para quem é os iniciantes. Aqui temos uma outra casinha, supostamente para novos NPCs. E aqui um corredorzão enorme. Também com duas casinhas, onde encontramos o nosso DP para futuros NPCs. Já vou descer no DP, que vai ser onde eu vou estar explicando algumas magias. Ao norte do DP temos o Todd, o nosso NPC que vende os itens de Mage. Vamos lá dar uma olhadinha. Os NPCs agora aqui do LoL já estão bem específicos, né? Afinal, o LoL já colocou a maioria dos itens que eles compram, vendem, como o Dragon Egg, como a Vampire Backpack e como as Wendes. Então, deixa eu ver se eu tenho alguma PP aqui, ó. Eu tenho o Dragon Egg. Então eu posso vender, assim a galera não vai estar se perdendo. Vamos partir para o próximo, aqui em cima. Ao norte do Todd, temos o Dave, o nosso NPC que vende as nossas pots e runas. Também está bem especificado aqui na tela para vocês, em cima das bancadas, o que ele compra e o que ele vende. Por enquanto, nada demais. À direita nossa aqui temos, aparentemente, o que pode ser uma house futura. Não sabemos ainda o que vem por aí pelo Lao. Mas podemos especular que pode ser uma house, afinal tem cama, temos baús que... Pode ser que futuramente o Lao coloque dentro desses baús alguma ação para estar ativando o seu DP. Melhorando aí o sistema de... Ou até criando, né, o sistema de premium account do Lao, quem sabe. E olha que são camas bem avantajadas, né? São camas box, king size. Tem bastante casinha espalhada aqui pela tela, aqui, principalmente aqui no norte. Então o que dá a entender que realmente pode ser um futuro update aí de houses no Lao, quem sabe. Vamos agora partir para o DP. Salve aí pro Don Quixote também que tá acompanhando a gente no vídeo. E vamos ver aqui o que tem no DP, se mudou alguma coisa ou não. Ó, o DP também deu uma mudada. Agora os nossos NPCs mostram que realmente ali é o banco, pois tem dinheiro. Mas uma coisa bacana que eu quero mostrar para vocês é o seguinte. Se eu tiver aqui em cima, aqui mais ou menos, e clicar na PEG, tá vendo que ela avisa assim, você está distante, né? Você está longe. Antigamente era possível você acessar os NPCs de longe. Agora você precisa estar numa certa distância para poder estar falando com eles. Por exemplo, se eu tiver aqui, eu consigo falar, mas se eu tiver aqui, já não consigo, tá vendo? Ó, mesma coisa pro Albert, eu tenho que estar próximo a ele. Viu? Isso é uma coisa interessante também que o LoL colocou. Aqui em cima não mudou muita coisa. O Market é a mesma coisa, a April também. E os NPCs do lado. Uma mudança também que teve na cidade, que mudou drasticamente, além
do seu cenário em si é uma coisa curiosa, afinal, temos agora um suposto rei em Lunara? Vamos dar uma olhada. Seguindo para o sul da cidade, para o lado direito, vamos encontrar esse pequeno lago. Muito bonito, por sinal, e bem enfeitado. E uma ponte que nos leva a esse palácio. Provavelmente, sim, uma área de rei. Um castelo do rei. Nenhum item aqui é clicável, por sinal, né? Estou dando aquela pequena fuçada para ver se encontro algo. Mas nada demais. Provavelmente aqui terá algum NPC. Eu gosto de especular algumas teorias. Afinal, se temos um palácio grandioso desse ao lado da cidade, com certeza vamos ter algum NPC, alguma missão futura aqui, ou quem sabe até um evento que possa ocorrer, assim como o Papai Noel no final do ano passado, no Natal. Quem sabe aqui pode ser um NPC de evento que aparece de tanto em tanto tempo. A gente não sabe. Mas é bom sempre que a gente estiver passando por aqui dar uma olhada. Quem sabe o NPC não aparece de vez em quando. Vamos voltar para a cidade, porque agora o foco nosso é outro. Quero mostrar uma coisinha para vocês. Aí galera, um salve também aí pro nosso amigo aí que tá na tela, o Puro Cernia, que também tá acompanhando a gente aí, tá sendo visto por todo mundo aí. E vamos seguir o vídeo. Outra pequena alteração também que teve a favor aí da galera foi o lance das famosas UEs, tá? Que são aquelas magias em área para mage e para healers. Vou demonstrar para vocês aqui agora que a mana gasta foi bem diminuída. Por exemplo, a Thunderstorm. Eu vou deixar minha mana full, tá? Eu tenho 4.675 de mana. Vamos ver quanto é que eu vou gastar quando eu bato a UE. Foi para 3.479. Ou seja, eu gastei mais ou menos, por assim dizer, 1.200, por aí. Vou pôr na tela a quantidade exata de mana que eu gastei. E para healer, a mesma coisa. Música.